o outro ali, ó. Ixi, muito aparador, rapaziada. Além de ter muito chepeiro agora, tem muito aparador também. Vamos que vamos. Menor, você pegou, tá na linha dele lá, ó, puxa. Ah, você estourou a linha, tava na linha dele lá, você puxar, saía. Tá não, menor. Matheus, taca aí, Matheus, ó. Aí, ó. Dá um salve aí, ó. Boa, boa. Fala aí, equipe de pipa solamento. Equipe de pipa solamento, dá um salve. Boa, é. Equipe de pipa solamento. Equipe do futebol. Aê sim, hein. Aí, ó. Tá pego, ó. Ó o Matheus aí, ó. Eu peguei quando tava gravando, rapaziada. Aí peguei aqui o celular só pra gravar. Aí, ó. Tá pego, ó. Vamos que vamos. Mais um pra coleção aí, ó. Aí, se tivesse com um réuzinho, eu tinha dado uma brincadeira, né, mano? Mas vamos que vamos, rapaziada. Mais um aí, ó, pra lista. Matheus e Silvia aí, ó. Vamos que vamos. É, você enrola essa linha aí, ó. Só um réu pra você ficar na xepa. Só não é pra pegar pipa na minha frente, hein, mano? Enrola em algum lugar aí, ó. E... tô gravando. Pega essa linha, enrola em algum lugar. Aí você fica pra chepar, mano. Fechou, rapaziada? O menor tá na chepa aí, tá sem réu aí. Ganhou um réu e uma linha aí, ó. Vamos que vamos. Rapaziada, o vento agora firmou. Tá bem forte pra lá agora. E nós tá na xepa, vamos que vamos. Aqui é Jardim Robru, rapaziada. Fazendo xepa no Jardim Robru. Acho que é a primeira vez que eu venho pra cá, em festival grande assim. Mas vamos que vamos. Vai, vai, vai no pipa, Matheus. Vai você no pipa, Matheus. Ah, cortou meu réu. Pegaram lá atrás, Matheus, ou enroscou. Vai, Matheus, se enroscou, taca aqui, Matheus. Se enroscou, ó, tá na linha do cara lá, ó. Olha lá, ele aparou. Vai, vai, Matheus, se escapar da linha dele. Boa, já era. Tá bom, mano, pegou ali, ó. Aparou e pegou. Mano, na hora que eu peguei, ele enroscou, mano. Aí cortou meu réu. Tá bom, vamos que vamos, rapaziada. Cadê? Mas não passou dele, não? É que tem um corredorzinho ali, ó. Cadê? Aqui, ó. O outro foi junto. Você quer nesse de 1 metro? O azul vai vir aqui, ó. O de 1 metro também. Ah, pegaram. Escapou.
Ah, mano. Fica no de um metro, Matheus. Olha lá, Matheus, na rua, ninguém pegou. Aí o preto aí, Matheus. Vai, menor, vai, menor. Puxa. Tá bom, tá bom. Vai, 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 Matheus. Nossa, Matheus. Cima do telhado, rapaziada. Caramba. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos. Boa! Pegou? Boa, Matheus! Moleque brabo! Vai, vai lá, vai lá, vai lá. Bora, Matheus. Dá um salve, Matheus. Fica mudo, não. Vamos que vamos, rapaziada. Matheus pegou mais um. Vai, Paulo, vai, Paulo. O cara vai cortar lá. Vai, Paulo, vai, Paulo. Caceta, Paulo. Caceta já. Já corta, Paulo. Olha o tanto de linha, mano. Ela tá correndo. É lá de trás. Olha o cruz, Paulo. Cruz vai virar. Deixa ele virar, né? Você vai correndo. Tira lá, tá aí, pai. Olha o outro, olha o azul, olha o azul. Sai de trás. Não tá correndo não, caralho. Só puxar, doido. Tá vendo? Puta merda, tá vendo? Peraí, peraí, não puxa ali, só vai dar um carinho. Peraí. Peraí. Tá rolando lá pra mim falar pra frente. Aí, ó, puxou a linha aí, ó. E os caras falando lá pra frente, lá pra frente, é minha aqui. Só a sorte que eu não vi, senão eu tinha atacado o réu. O Matheus tá dormindo. É, mano. Acorda, Matheus. Porque a lendosa tá bem aqui em cima. Caceta. Manda a linha e caceta ele. Cadê a ponta? Cadê a ponta? É, rapaziada, esse roxinho acabou de colocar. A linha estourou, o cheperinho pegou a linha passando bem aqui, assim, ó. Baixinha. Aí o Paulinho tomou, rapaziada, ó. Seu bagulho é peixão. Não adianta ficar nervosinho, não. Seu bagulho é peixão, murcha, raia. Isso, come rato. Não é bambu, bambu, não. Tomou na goiaba. Ó lá, ó. Deixava ali a meio. Não adianta, mano. O bagulho é peixão, é raia, é murcha. Não... Dele? É, não vem. Não adianta ficar bravinho, não. O negócio dele é raia, murcha, peixinho, baruel, essas coisas. Vamos que vamos, rapaziada. Aí, rapaziada, desenho aqui do Paulinho. Chegamos na loja aqui. Como é o nome da loja, ô Tobé? É, loja do Daniel. Do Daniel aí, ó. Jardim Robru. Olha isso aí, rapaziada. Como vocês sabem aí, toda vez que eu vou em um festival e tenho os donos da loja aí, eu filmo a loja dos caras aí, ó. Os caras representam no Pipa aí, ó. É isso aí, rapaziada. Será que era que ia pro alto hoje? É. Só não foi por causa do vento, né? É. O vento não ajudou, né?
É isso aí, rapaziada, ó. Balãozinho de bandeira. Aqui, é isso aqui, ó. Isso é fora do comum, pô. Deixa eu ver aí. Isso aí é fora do comum. Senhora. Olha essas naves, rapaziada. Ih, nossa, esse aqui é muito louco, hein? Esse aqui, sabe o que que devia fazer, ô Tobé? Oi. Fazer um pipa com a continuação. Ah, pode crer. Seria, ficaria monstro, hein? Pipa, né? É. Ih. Aqui, ó. Que vai pra... Lá pra onde a gente vai lá? Pra Indaiatuba. Indaiatuba. Vai ficar registrado aí, ó, rapaziada, ó. 1, 2, 3, 4, 5 pra Indaiatuba. De 1,30m. Pronto, desse aí, qualquer coisa. Esse aqui é o cara. Olha o responsável da loja aí, ó. Esse aqui é o cara. Rapaziada, boa pra nós. E tem esses daí, ó. Largado no chão. Não, normal. Loja de pipa não tem esse bagulho, não, ó. A bandeira. É, eu vi aqui, ó. O balãozinho, ó. Ó, o da Pura Magia. Aqui sim, hein? Aí é monstro, ó. Vamos que vamos, rapaziada. Aí, então esses bichinhos aqui vai pra domingo, é? Domingão vai lá pra Indaiatuba, os bagulho no ar aí, ó. Boa. Bichão, vai voar tudo. Tem 5, é tudo 1,30. Já fica registrado já, ó. Nós vai pra lá também. Aí, ó. Quem toma relo já sabe pra onde foi, ó. Ô, oh, aí, Tobé, por isso que tem que ir de carro, mano. E o cara que fez... Você? Fui eu. Aê. Aí, então, da hora. Dá um salve aí, ó. Parabéns, mano. Isso aí é... Como é que é? Maicão Pipas. Aí, Maicão Pipas, rapaziada, ó. Olha as naves, ó. Tem que ir de carro, Tobé. Se nós pega isso aí como traz de moto, mano. Ui. Vamos que vamos, rapaziada. Mas parabéns pela loja aí, mano. Da hora mesmo, hein? Você vai correr de carro? Tem nem que sonho. Morto, mano. Mano, o bicho é morto, velho. Só faz isso, velho. O cara só faz isso. Mas tá valendo. Ó lá, tomou relo, ficou deprimido, ó. Ó. Tá com depressão. É, ó lá, só porque tomou relo, ó. É ruim, velho. É ruim. Hã? Vamos, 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 vamos. Que aí de lá nós já mete marcha. Fechou, rapaziada? Vamos que vamos. O vento deu uma... acalmada, tá bem fraquinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver aqui na fitinha, ó. Tá bem fraquinho, mas deu uns pipinhos aí, fechou? Vamos que vamos, rapaziada. Chegamos, rapaziada. Já tomamos um dole aqui, comemos uma bolacha. Tá aí, ó. Aí, ó. Quem pegou isso aí? Nós. Quer dizer, nós não, o cara parou. Ah, aí, é o que você falou. A gente pode ser correndo, foi e pegou ali. Mano, era uma rabiola gigante. E eu puxando. A bagulho tu, saiu, estourou. Aí, ó, aquele ali o Paulinho pegou também. Esse aqui. Vai arrancando aí, ô Paulinho. Esse aí foi o Matheus. Ah, é. Matheus. Esse aí é nosso. Vai pra lá, o Matheus que pegou, cara. Ah, é. Foi. Pai, foi zica nesse tiro aí. É, foi mesmo. Você é um idiota, isso sim. Otário. Só nós três lá, você faz essa cagada. Deixa que eu vou arrumar ele já. Você é da goiaba. Não, e ainda quem pegou foi eu. Não, tá pronto. Bom. Agora fodeu. Põe aqui junto, Paulo. Não, quem pegou foi ele, mas soltou do réu. Quem que soltou? Esse. Vai, Paulo, vai. Não, ele pegou e soltou do réu dele. Afinal de conta, era... Cruz, mas aí podia ser tanto cruz, tipo quanto... Cruz. Ah, tá, entendeu. Sendo cruz, é cruz. Entendi, é que tinha uns cruz, X, cruz. Não, tinha a pipa até liso, cara, listrado. Sinal de mais, de menos. Esse aí foi o top. Esse é? Sabe como? Ele veio de lá assim, foi pra baixo, acho que eu pipa aí. Ele sabe quando o cara precisa descarregar no linha? Ele veio assim, ó. Mano, paramos lá naquele cruzamentinho ali, lá da pé da pracinha. Sim. Ficamos ali, ó. E a linha vindo. Ali na altura do telhado, você apareceu, jogou e pegamos no alto. Esse aqui eu joguei ramo alto. Esse é o Baruelzinho que vocês saíram com tudo lá, não foi? Aí, joguei lá assim, ó. Em cima da moto. Ai, que a vareta tá quebrada. Aqui. Quebrou a vareta? Não, já tava. Ou já tava? Quebrada. Eu vou arrumar ele. Cadê? Aí, bem no meio, ó. Ah. Deixa assim, Paulo, não fica fazendo coisa não. Foi o primeiro bom dia. Foi. Assim que nós chegou. Tem que tirar sorteio. Boa.
Não. Paulo pegou o pipa e veio a rabiola de brinde ainda. A rabiola é, do pai, pipa. É, do nada caiu. Mas... Oxê, tem duas varetas atrás? Tem. Mentira. Não, tem não. Deixa eu ver. Não, tem não. Ah, é o reflexo. Oxê, já falou duas varetas? Esse daqui chumbou dentro da casa. Tizinho ficou até com medo. Boa. Aí foi pra catar um e ganhou o outro de brinde. Tá, tava lá também. Na casa também, né? Não, o cara tava guardando pipa, ele foi lá e me deu. Boa. Tinha uma senhorinha passando com o pipa, eu falei assim, olha, esse pipa era meu. Ela falou, era. Eu falei, caramba, a tiazinha. Toma. Toma, receba. Ela nem contou. Não, depois ela conta. Pipa de São Paulo. É que o Tobé ganhou aí, ó. Tem Rodo X. Jardim Robru. Já, o segundo tem Rodo X. Tem um aqui na Coab. Da hora o pipa, bonito. Quando eu vi, falei... Deixa aí. Não, deixa separada. Deixa aí. Falei, e aí, copo? Daí você é de presente. Oxe, pode pegar, Betão. Já fui eu. Foi. Ah, tá. É. Falei pra eles ficarem, eles não quis. Passou. Eu sirvo só. Foi, eu nem taquei. Isso eu pensei do Robertinho, que. Isso é uma coisa, não, ô Matheus. Precisa eu. Soltar, não. É do filho do Roberto. Qual? Esse aí, ó. Esse? É. Eu que peguei esse aí. É do Robertinho. Quem pegou esse murcha? O murcha foi o Matheus. E o bolinha foi eu. Aí, ó, tá pego. Então nós pegamos 5, certo? Eu e o Matheus. 5 contando com esse aqui, sem contar esse aqui. É, que tem que tirar. É, vocês pegaram 1. Vem aí, Paulo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10, 11. Não, 10 não, porque teve um aqui que você ganhou, então você não pegou, certo? São 11, cara. Você não contou você com não ele. Contou. Você não contou. Ah, ele, então 11. São 11, 12. E já 10. Vai tirar aí o Impopar aí pra ver. Ah, lembrando. Eu não esqueci de pegar o nome do cara, mas o Matheus pegou esse preto aí junto com o maluco. O maluco nem fez isqueiro. Deu pipa pro Matheus baixar. Quando o Matheus baixou, ele tirou o Impopar. Matheus ganhou. O cara nem fez, mano, ficou, ele falou, mano, Impopar, nós dois pegou junto e realmente eles pegaram junto. Não, o cara, não. Eu falei, mano, parabéns, filmei ele, falei, mano, parabéns pela sua atitude aí. Agora vai, três neguinhas, Impopar direto ou como é que é? Impopar direto. Então vai. Vai? Impopar. Xiii, 5 é ímpar. Tá bom, você ganhou. ele é ruim pra Impopar, mano, ele perde todos, mano. Nossa, mano. Não, daí. Não, eu quero, eu quero. Aí também o bagulho tá com um monte de durex no meio. Tapa desse, o bicho nem mexeu, mano. Nem se esconde. Não, o Matheus fica com esse aí, eu fico com esses três, já que tá amarrado. Aí fica mais fácil de eu levar embora. Daí, ó, dá pra ele. Pronto, pode dar, pronto. Pode dar, pô. E aí, ó. E esse aí foi... Essa aí foi a xepa, rapaziada, ó. Jardim Robru. Foi monstro. É, nós achamos que não ia dar nada. Olha, achou que ia dar nada porque. Lá, Paulo, lá embaixo lá. Aqui não é, então. Está cheio lá ainda. Olha lá, ó, perto da antena aqui, ó. Rapaziada, nós achamos que não ia dar nada porque. O vento ficou. Tava fraco e tava garoando, mano. Ninguém aí. Ninguém imaginava. Do nada bateu uma brisinha, os pipas subiu e a xepa foi monstro. Foi boa aí. Monstro. Ó, fora. Tirando esses pipa aqui, teve um que eu peguei. O Matheus pegou, o cara cortou, né? Teve o que eu peguei, o cara cortou. Então, se fosse contar. Rapaziada, espero que vocês gostem de. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. No final, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Ó, o meu garupa aí, ó. Monstro. Morto. Aí, rapaziada, tem o terror da xepa. Tem o terror da xepa, certo? Ó, os caras. Ó, terror. Do X. Mano, é um grande amigo meu de muitos anos atrás. Sem querer, eu trombei ele. Aí falou, Beto, cola na minha loja lá. Aí ele me deu esse presente aqui, ó, da equipe dele, ó. E é monstro, hein? Top, monstro. Muito bonito, muito bonito. Mano, hã? Top demais, Copi. Valeu mesmo, Truta. Você é um cara da hora, mano. É o da loja que nós gravamos lá, não é? Não. É outra? Lá é o Daniel do Jardim Robru. Tá, então só pra não confundir. Que eu gravei uma loja de um parceiro do Tobé aí, fechou, rapaziada? Então é isso. Tamo junto, rapaziada. Vai que vai.